with this position for them. Lock them out. Not with Vinny putting up the goods again. Just smokes himself off. Sets up for a retake round. Says, fine. Whoa. You can have the sight. I'll shoot right through. He's got geolocation. He's a shark, all right. Smells blood in the water, does Vinny. Now he goes through. Why yes. not? Full send it. Get in their face. Get in their head. You're already there. And it's rent free for Vinny. Oh. With the ace. That is a Vinny round through and through, baby. Melhor mapa para você conseguir tirar as screenshots mais legal. Você vai acessar a oficina, pesquisar screenshot, pesquisar mais inscritos e vai achar exatamente esse mapa e se inscrever. E aqui vai ter os mapas para você subir e tirar as suas screens. Pessoal, vocês vão entrar em Steam, User Data, vão achar a sua conta, 760, remoto, 730, screenshot. E aqui tá a screen que nós tiramos. Quer comprar ou vender as suas skins por um preço justo? Recomendo você entrar nos nossos grupos gratuitos do Telegram e do Facebook. Valeu, um abraço do bruxo. O cara tá, ó, na beirola da smoke, ó. Ó, e toma, então. Existe mundo, hein, Vini? Ó. Vini? Que isso, Vini? Tá aí. O tubarão linguiça. Seja. Torcer pra nós ganhar. Nossa! Nossa, que sorte! Aí você ganhou duas kills e aí... Pera, calma. Será que acabou? Não acabou? 4x2, Poison e JKS. O Vini, a sorte, sorriu para o tubarão linguiça. Mas é isso. 4 kills de algo. É isso, eu tô falando, velho, acredita. Deagle for Yuri helps out. Don't tell me that this round's gonna fall apart as well. Fury with Deagles can be scary at the best of times, but KNG should have this round. Oh, under control, not quite the case. Oh my god! 1v1, oh! And Vinny's got them all. What? Insane. Yeah, acabou. Nunca vi isso, cara. 1x2, tem que dar as mãos. O Taquinho faz o entry pro Phelps, ó. Ó, não pode vacilar. Se for pego sem ter a trade, vai complicar. Ó, o Phelps tá muito atrás. Nessa daí, ó. É, foi pego. E aí deu espaço. Deu ouro pro bandido. 6-2, hein, cara? Pô, mas aí, um fica lá atrás e o outro vem vindo na frente, cara. Essa passagem do taco sendo marcada ferozmente pelo Vini. Ele tira a mira, coloca de novo. Cuidado, taco! Vini pega ele. Momento clutch do jogo. Double Alp por aqui. KN de um lado, Vini do outro. O KN vem mirando perigosamente. E vai cair na mira do Vini. É fatal. Pelo amor de Deus. It does make sense the way they need to do it. A only person with armor in that round as well was Mentu. The head armor, that is. Oh, Vinny! What on earth? Even Mentu went down there, AWP in hand. Surely not like this. He pushes on out into it. 4 kills, 4 headshots. Vinny. E hashtag Dia de Fúria. Dia de Fúria lá no Twitter também. Beleza, Vini. Calma. Olha o 2x5 aí, ó. Olha o 2x5, tem que dar prejuízo, porque os caras estão com muita grana. Beleza, Art, lembrando que é 2x5 aqui, tá? Vai girar pra A? Não dá tempo. Beleza! Olha o 2x5 aí. Ah, tô falando, cara. 1x3, ele era o Lurker, meu amigo. Como pode isso, velho? Como pode, meu amigo? Oh, é um x1! Bora, linguiçudo! Você sabe! Não perde. Ele sabe de onde tá vindo. Acabou! Meu Deus! Acabou, porra! Acabou! Que beleza!
equipe da T-Show nesse pistol. Apenas o Vini sobrevive e já vai encontrar três oponentes. Levou dois, que duas balas sensacionais aqui de USP. Mas ele fica com um de vida contra três. Vai ter que fazer isso mais três. Olha só o Vini, sensacional. Já leva mais um. E agora só tem dois oponentes pela frente. Lembrando que ele ainda tá com um de vida e com o defuse kit e o smoke pra tentar trabalhar, né? Mas ainda é muito difícil pra ele. Ele vai ali pra cima, já mais levou um quarto. Que é isso, e Vini? Ele tem smoke. Meu Deus, tem a smoke. O defuse pode fazer o ninja. E agora o Nex vai tentar strafar ali pra eliminar o jogador. Nossa, olha que round! O Vini, sensacional! 5K pra ele, o ace clutch do Vini. Cara, não importa se é extremo ou a bad nos bears ganhar, porque a PEN ganhou dos dois. Um x1. Olha o carregador de piano, Vini. Olha essa Kai, coisa feia, BT. Você gosta disso aí? Não. É lamentável, não, né? Não, tá lamentável. No, tá no... Não passa no meu inventário o negócio. Mas porque desse, na Europa é legalizado, né? Aí, 7x1. Aí, ó. Aí. Vai a 1. O Bartim parece que vai jogar por último. Ó. Ó. Bartim inteligente. Ó. Aí, sem tempo, né? Sem tempo. E o Vini, linguiçados, 4. É copique, velho. Não tá tendo conversa aqui, rapaziada. Coisa maravilhosa, velho. Beleza, Vinão. Adulto. Mano! Acho que tá na hora de a gente começar a falar, né? Vamos começar a falar? Dá pra gente começar a falar, né, velho? Acho. Eita! O Lucas devolveu nos dois da caverna. O Vini pega a K, já tá com a C4, KN. Cai. Vi não jogar muito, mano. Joga, velho. Quando eu falo, hoje eu falei. Ah, Gal, pô, Sepultas, qual seria a sua lineup da Copa do Mundo de CSGO? Quando eu falo que o Vini estaria nela, todo... Ah, o Vini. Resolve fazer o equinho aí. Nossa! Nossa, que gostoso, cara. Que gostoso. É esse aí, ó. Não conta pro Vini, hein, velho. Não conta pro Vini, velho. Não conta pro Vini aí, né? Não conta pro Vini, velho. 6, Fúria, 4, Big. Tamo aí. Você sabia que quando você perde uma partida no CS é devido a uma dessas três coisas? Os adversários eram melhores que você, seu emocional estava abalado, ou você poderia ter feito mais pelo seu time. É por isso que o Guia Global vai te ensinar a ler melhor seu adversário, trabalhar seu lado emocional in-game e, claro, com aulas dos melhores pro players do Brasil, você vai chegar no tão sonhado Global. Não perde tempo, acessa já, link da descrição.